tentando fazer um avião de papel em 5 minutos. Pra começar, eu vou tentar do jeito básico que toda criança faz, né? Dobra no meio. Isso aqui é pra começar. Abre o papel. E dobra assim. Vai ficar uma pontinha ali em cima. E dobra do mesmo jeito aqui do outro lado. Dobra assim. Assim. Dobra no meio. Dobra assim. Agora. Sim. E abro o papel. Agora só joga no ar. Vou tentar jogar, ó. Daqui. Vixe. Agora aqui. Vixe. Esse foi o vídeo. Tchau.